É isso aí. Eu peguei o upgrade da flecha de prata e vamos para a ilha 3. Começar. Aliás, perdão, vamos para a ilha 4. Chegando na ilha 4, começando do zero aqui na ilha 4, eu trouxe, obviamente, reforços comigo, mas eu já vou dizer logo de cara que essa experiência na ilha 4 está sendo extremamente difícil. E eu peguei um inverno aqui. Vocês vão ver daqui a pouco. Mas eu vou continuar respondendo perguntas, tirando dúvidas e vou continuar também com esse detonado. A Tainara me mandou mais uma mensagem e ela disse assim que ela não está conseguindo acessar a Ilha 5. E ela viu que tem uma quinta ilha, que ela tá jogando Kingdom Crowns no Xbox. E ela não está entendendo o motivo. Eu vou ter que confessar que eu também não estou entendendo o motivo pelo qual ela não está conseguindo. Tainara, não sei por que você não está conseguindo acessar a quinta ilha. Pode ser que tenha a ver com algum bug. Eu disse para ela que pode ser um bug do jogo. Mas pode ser também a parte dos puzzles, das runas, das pedras. Talvez tenha alguma coisa a ver com isso. Talvez você tenha que resolver essas runas. Tem uma. Deixaram uma pergunta para mim assim. O Cauã perguntou o seguinte: eu sou iniciante e eu não estou sabendo como evoluir para pedra, entre aspas, né, ou madeira nível 2. Se você estiver jogando a DLC do Viking, é madeira. Se você estiver jogando os outros modos, o jogo base, né, qualquer outro modo, é pedra. Não estou conseguindo evoluir na primeira ilha. Poderia, por favor, responder minha dúvida? Então, Cauã, é bem fácil, você tem que encontrar a mina de pedra. Essa mina de pedra pode estar na ilha 1, como ela pode estar na ilha 2. Uma vez que você encontre essa mina de pedra, é só você pagar para ter acesso à mina. Uma vez que você tem acesso à mina, você já pode fazer o upgrade. Só que é o seguinte: se você olhar o mapa, ele vai mostrar tudo que tem para você encontrar naquele mapa específico. Se você olhar o mapa da ilha 1, que é a que você tá, ele vai te mostrar se tem upgrade de pedra nele ou não. E se não tiver, provavelmente está na ilha 2, porque o upgrade de pedra, ou se você tiver na DLC dos Vikings, o upgrade de madeira nível 2, ele tem que ser, para você poder dar procedimento no jogo, ele tem que ser contratado assim. Se você não contratar, você não anda, entendeu? Então, ou ele tá na ilha 1, ou ele tá na ilha 2. Eu vou adiantando alguns pedaços para vocês aqui, para vocês verem como é que é a evolução. É com paciência, é um passo atrás do outro, é devagar, mas você vai evoluindo, você vai crescendo, você vai melhorando o teu assentamento. Isso aí é batata. Para as pessoas que são ansiosas, né, no sentido assim, eu quero resolver logo as coisas rápido, quero fazer tudo, esse jogo vai ser um grande desafio. Você tem que ter paciência e fazer as coisas com calma. Já falei isso, nossa, tantas vezes. Sabem o que é curioso? Nessa ilha 4 que eu tô, teve uma lua de sangue que foi muito forte. E eu perdi, eu não tava assim com uma defesa tão sólida quanto eu deveria. E houve uma invasão do meu assentamento. E o último monstrinho, ele roubou o meu ermitão da cervejaria. Só que eu tenho a mania de deixar sempre uma torre bem afastada do meu assentamento, pro lado de fora, né? Eu deixo sempre uma torre isolada, afastada, e eu faço isso porque, de certa forma, é uma defesa extra e ajuda. E essa última torre, que tinha um arqueiro sozinho, matou um monstrinho que estava carregando o ermitão da cervejaria, e eu pude correr atrás e pegar ele de volta. Foi muito legal. Eu adoro a maneira como esse jogo, os desenvolvedores trabalham a passagem das estações, porque os dias são diferentes. Tem dias que tem um céu mais azul, sem nuvens, tem dias que tem um céu um pouquinho menos azul, com bastante nuvens. Os pôres do sol variam também de cor. Às vezes as noites têm cores diferentes também, porque tem aurora boreal, tem a questão da posição do sol, então o sol está mais fraco, mais forte.
Existem dias extremamente nublado, você não vê o sol, mas fica claro, e tem dias que tá tão nublado, mas tão nublado que parece noite, mas é dia. Você vê bem fraquinho um ponto luminoso, mas muito fraquinho. E tem dias que tem, se eu não tiver enganado, óbvio, tem dias que tem eclipse solar, assim como tem dias que tem a lua minguante ou eclipse lunar também. Eu só não me lembro se na DLC dos Vikings tem isso. Mas eu adoro, tem noites estreladas, tem noites que não são estreladas. Eu gosto demais, esse jogo, eles têm um capricho, eles têm uma variação muito grande. Fora quando tem neblina, você vê que as estações estão mudando também pela cor da folhagem, né? Quando começam a aparecer árvores com folhas marrons, é sinal de que está chegando o outono. Mas quando todas as folhas estão marrom, de todas as árvores, né, a maioria das folhas estão todas marrons, é sinal de que o outono está acabando e vai começar o inverno. Aí começa as primeiras flocos de neve, mas ainda tem grama. Aí daqui a pouco a neve toma conta de tudo. Isso é muito maneiro. Isso é muito, muito, muito da hora. E eu tô preparando o meu assentamento, o quarto da quarta ilha, porque nesta quarta ilha eu vou ter que fazer isso. Eu vou ter que derrubar alguns portais e ganhar força para poder ir para a ilha 5. Porque eu não posso ter um assentamento muito pequenininho antes de ir para outra ilha. É um risco muito grande que eu estou correndo fazendo isso. E obviamente, como eu disse também, é necessário que você tenha o teu assentamento no nível 3 para você poder fazer a reserva de moedas. É muito necessário. Além do que, se vocês mantiverem o assentamento de vocês muito estreito, algumas barracas não vão aparecer. Você precisa expandir, por exemplo, um mínimo necessário para o lado direito ou para o lado esquerdo para poder, e claro, não só para o lado esquerdo e lado direito, você também tem que fazer o upgrade para cima, né? Os níveis, o assentamento nível 3, nível 4, para que apareça a cabana dos fazendeiros. A cabana dos escudos, né? Talvez eu possa dizer a cabana dos escudeiros, vai. Você vai precisar abrir o seu assentamento um pouco mais ainda para os lados. Mas você não precisa abrir demais, não. Você abre ali, vamos botar aí umas duas muralhas para um lado, uma muralha para o outro, já dá para encontrar essas cabanas todas. Não sei se isso ficou claro. Se não ficou, só mandar mensagem aí, deixar a mensagem que eu tento explicar isso de uma maneira mais clara ou de outra forma. Eu investi bastante em fazendeiros, porque eu tava tendo muito problema para poder conseguir moeda. Conseguir moeda nessa ilha 4 tava muito difícil para mim. Então eu tive a ideia de que eu percebi que eu ia precisar da ajuda dos fazendeiros. E aí vai por tua conta. Se você tiver dois fazendeiros, você vai no começo conseguir menos moedas, mas eventualmente para frente você não vai ficar, sei lá, desperdiçando muitas moedas, caindo no rio e tal. Honestamente, eu acho que é melhor você ter moeda sobrando caindo no rio do que moeda faltando. É melhor sobrar do que faltar. O primeiro ataque da minha lua de sangue, eu dei muita sorte porque eu tinha evoluído menos e eu tinha expandido menos. Então, apesar deles terem derrubado a minha muralha, não vieram aqueles monstros, não veio o gigante, por exemplo. Aquele gigante lá pode ser a sua derrota. Pode ser a sua derrota porque aquele gigante, ele traz, como ele vomita monstrinhos, ele traz todo um exército dentro dele. Então, às vezes, você derrotou todo mundo e sobrou só o gigante. Enquanto você não derrubar o gigante, ele vai cuspindo um monstrinho. E é nessa de ele vai cuspindo, que a tua derrota acontece. Esses gigantes são perigosíssimos. Olha o que eu falei sobre noites onde você quase não vê a lua, quase não vê o céu. Impressionante, né?
Aqui vocês estão vendo os primeiros flocos de neve caindo. Se vocês não têm uma reserva, é nesse momento que o desespero bate, porque você percebe o inverno tá aqui do lado e eu não tenho reserva de moeda, e como é que eu vou conseguir moeda agora? É aí que vem a história da formiga e da cigarra. As formigas se previnem para o inverno e o gafanhoto não. Tem até um desenho do Pica-Pau que ele tirou um sarro disso. O Pica-Pau é o vagabundo e quando chega no inverno ele passa fome, enquanto os outros estão lá numa boa curtindo, porque eles conseguiram ter as reservas deles. Esse upgrade dessa árvore, eu não sei o que que é. Eu não tenho ideia do que é, honestamente. Eu, em algum momento, eu vou descobrir o motivo, mas eu ainda não sei. Isso que vocês estão vendo aí, ó, essas duas pedras inclinadas, que você tem que pagar 3 gemas, isso é uma montaria, tá? É uma montaria maneiríssima, é um cavalo esverdeado, parece que ele pega fogo, muito legal. Tem 2 cavalos parecidos, tem um que ele vem de uma árvore gigantesca, e daí quando você paga aquela árvore, você recruta essa montaria, um cavalo que deixa um rastro de fogo no chão. Essa das duas pedras inclinadas é um cavalo parecido, só que eu ainda não descobri o que ele faz. Eu tenho que descobrir o que ele faz para passar para vocês. Mas eu já aviso que é aviso logo, né, que é uma montaria muito maneira. E é um pouquinho mais rápido do que essa montaria que vocês estão me vendo usar aí. Essa parte do inverno agora, ela é lenta, porque a progressão dela é muito devagar, porque não tem de onde tirar moedas. Não tem de onde você tirar moedas com a mesma velocidade, com a mesma frequência, com a mesma frequência que você tira, por exemplo, no verão, né? Ou nas outras estações. Mas tem esses arbustos de frutos. E dá para você tirar ali algumas moedinhas para você ir só fazendo a manutenção do teu assentamento. E a estação do inverno, ela demora um pouquinho. Então, lamento dizer, amiguinhos, vão ter que ter muita paciência, principalmente se vocês não têm reserva. Fiquem espertos, hein? Chegou o outono, não dá mais para brincar. Tem que acumular moedas. As árvores estão ficando marrons? É o outono. Comece a acumular moedas para você não passar perrengue. E agora eu vou mostrar para vocês que estavam na dúvida. Lembra que eu comentei o negócio do javali? E que o javali é uma fonte de moedas de ouro inacreditável. Vocês vão ver por que que eu falei isso. Olha a quantidade de moedas que esse monstrengo soltou. É tanta moeda, que eu vou depositar as minhas moedas aqui. As que eu já tenho no meu saco de moedas. Eu vou depositar aqui, eu vou entregar para o coletor de impostos e vou lá buscar mais. Óbvio que os meus arqueiros já pegaram bastante moedas, né? Depois eu pego com eles já recolheram, olha aí, ó. Eu não me incomodo de deixar meus arqueiros carregando moedas para mim, ou os construtores, ou mesmo os fazendeiros, porque de certa forma a moeda tá lá, né? Quando eu precisar é só passar em cima dele e pegar. O lugar mais seguro e mais indicado para você guardar suas moedas é sempre com o cobrador de impostos na caserna central. Era isso por enquanto. Queria mostrar para vocês aqui. Eu já estou na Ilha 4, tá chegando ao final detonado. E eu fechei o jogo do Unpacking e foi uma experiência maravilhosa. Maravilhosa, recomendo o jogo. Vou trazer tanto o detonado completinho quanto vou trazer a análise. Muito bom, tá? Muito, muito, muito bom. Que jogo. Olha, tô
foi uma compra assim, tô satisfeito com a compra, um dinheiro bem investido, e vou acompanhar de perto os desenvolvedores, porque eles têm talento e eu tô louco para ver quais outros jogos casuais eles vão lançar daqui para frente. Jogo excelente para você relaxar fazendo qualquer coisa, ouvindo, né, qualquer outra coisa enquanto você joga. Unpacking. Por enquanto é isso, pessoal. Um abraço para todo mundo, Deus abençoe e até o próximo vídeo.